Desce aí, dá uma alô aí, não sei o quê. Agora a guerra tá feita. Acertei. Sabia que ia vencer. Toma uma pra finalizar. Sorte a sua. Acabaram minhas balas. Senão eu ia acabar com você agora. Acabou. Comandante, vem aqui logo. Eu estou muito ferido. Por favor, me ajude. Eu estou no terceiro hall. Ok, estou a caminho. Ah!
Vamos lá, amigão. É isso aí, galera. Acabou o vídeo. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like aí. Compartilhar com seus amigos no Facebook. Tem que dar o like duplo. Isso sim, galera. Like duplo. Like no vídeo e se inscrever no canal. Se você tiver alguma sugestão aí, manda aqui pra gente. Na descrição aqui do vídeo. Tchau. Fui. Derrubou não. A câmera. Vamos derrubar a câmera?